soldado americano que foi forçado a casar e interpretar vilões em filmes da Coreia do Norte. O desertor americano Charles Jenkins tinha um ritual na hora de dormir. Ele ia até Hitomi Soga, a mulher com quem as autoridades da Coreia do Norte o forçaram a se casar, e a beijava 3 vezes. "Oyasuni", dizia ele, usando a língua materna dela, o japonês. "Good night", respondia ela em inglês, idioma nativo do ex-militar que cresceu na Carolina do Norte. Assim, jamais nos esqueceríamos de quem realmente éramos e de onde viemos, escreveu Jenkins em suas memórias. Eles são os protagonistas de uma história triste e comovente, mas acima de tudo, uma história de amor. No início, ambos só tinham em comum o ódio pelos norte-coreanos. Ele era prisioneiro e ela tinha sido sequestrada. O casamento arranjado, porém, os levou a um destino muito além do imaginado. Jenkins, que morreu em 11 de dezembro de 2017, aos 77 anos, entrou cambaleando na Coreia do Norte em janeiro de 1965. Na época ele tinha 24 anos, estava bêbado e deprimido. Na condição de sargento do exército americano, que lutava ao lado dos sul-coreanos, ele temia ser baleado ao cruzar a fronteira. Ou pior, se ficasse na base americana, ele seria enviado para morrer no Vietnã. Jenkins sabia que a deserção era arriscada, mas acreditava que conseguiria reivindicar asilo na embaixada russa e voltar para casa em uma eventual troca de prisioneiros. "Eu não imaginei que o país em que eu procurava refúgio temporário era literalmente uma prisão gigantesca e demente. Uma vez que alguém entra lá, quase nunca sai", declarou Jenkins posteriormente. Ele foi feito então prisioneiro da Coreia do Norte e passou a viver um longo período de privações. Inicialmente, ele dividia uma cela com outros 3 soldados desertores. Eles eram forçados a estudar durante 10 horas por dia as doutrinas do então líder Kim Il-sung e costumavam apanhar com frequência. Em 1972, os desertores foram declarados cidadãos da Coreia do Norte, apesar de ainda sofrerem vigilância constante, espancamentos e tortura, e ganharam moradias separadas. Os 4 ensinavam inglês em uma escola militar e foram obrigados a interpretar americanos malvados em uma série de 20 filmes de propaganda norte-coreana, o que fez deles celebridades instantâneas. Outra condição imposta pelas autoridades norte-coreanas foi que eles se casassem com presas do regime, todas estrangeiras. Mas por que a Coreia do Norte exigiria isso? Para Jenkins, a estratégia era clara. Ele acreditava que Pyongyang estava desenvolvendo um programa de reprodução de espiões e treinaria seus filhos, de aparência ocidental, para servir como agentes no exterior. Mas enquanto os 4 soldados americanos entraram na Coreia do Norte por vontade própria, o mesmo não se aplicava às mulheres com quem eles casaram. Em 1978, Hitomi Soga, que viria a se tornar esposa de Jenkins, foi sequestrada para ensinar a língua e a cultura japonesa a espiões norte-coreanos. A enfermeira japonesa tinha 19 anos e morava na ilha de Sado, na costa oeste do Japão, quando foi levada. Quando os 2 se casaram, em 1980, Jenkins já estava há 15 anos em Pyongyang. Os recém-casados compartilhavam inicialmente apenas o ódio pela Coreia do Norte, mas aos poucos se apaixonaram. Quando chegaram aos 22 anos de casados, Jenkins e Soga pareciam ter encontrado a fórmula da felicidade. Eles eram gratos por terem um ao outro e tinham 2 filhas, Mika, que hoje tem 30 anos, e Brinda, 2 anos mais nova. Em 2002, veio um acontecimento inesperado que mudaria novamente suas vidas. Kim Jong-il, então líder da Coreia do Norte, admitiu que seu país tinha sequestrado 13 cidadãos japoneses nas décadas de 70 e 80. Ele disse que 8 tinham morrido, o que é questionado pelas autoridades japonesas, e autorizou os 5 sobreviventes a fazerem uma visita de 10 dias ao Japão. Então, Hitomi Soga embarcou sem o seu marido, na companhia de outras 4 mulheres. O Japão acolheu as 5, que nunca mais voltaram para a Coreia do Norte. Jenkins e as filhas ficaram desolados. A deserção do exército americano prevê prisão perpétua, e o ex-soldado sabia que, se tentasse se juntar à esposa no Japão, seria detido pelos Estados Unidos e preso. 2 anos após Soga ser repatriada, Jenkins não aguentou e voou com as filhas para a Indonésia, que não tem tratado de extradição com os Estados Unidos, para encontrar a mulher. Pyongyang só havia autorizado uma breve visita, mas com o apoio do primeiro-ministro do Japão, Junichiro Koizumi, ele decidiu se arriscar a ser julgado pela corte marcial e morrer na prisão para reunir a família. Jenkins cumpriu 25 dias de uma sentença de 30 dias após se declarar culpado por deserção e ajudar o inimigo, pelo tempo que passou ensinando inglês. Ele foi liberado mais cedo por um bom comportamento. Acredita-se que ele tenha compartilhado com os Estados Unidos todo o seu conhecimento sobre a Coreia do Norte em troca de clemência. Cometi um grande erro na minha vida, mas tirar minhas filhas de lá foi algo certo que fiz, disse Jenkins aos prantos ao ser libertado. Até morrer, Jenkins estava convencido de que a Coreia do Norte queria recrutar suas filhas e que a faculdade em que elas estudavam as estava treinando para espionagem. Ainda em 2004, Hitomi Soga voltou para a ilha de Sado, levando o marido e as filhas. Jenkins conseguiu um emprego em um parque, vendendo biscoito e posando para fotos, enquanto a mulher foi trabalhar em uma casa de repouso local. Ele orientava as filhas a nunca encostarem o carro a pedido da polícia de trânsito japonesa, temendo que pudesse se tratar de agentes norte-coreanos. Como prisioneiro de Pyongyang, Jenkins perdeu o apêndice, um dos testículos e parte de uma tatuagem do exército americano que foi cortada de seu antebraço com uma faca quente e sem anestesia. Ele diz que Hitomi Soga salvou sua vida e, sem dúvida, ela foi a razão pela qual ele morreu um homem livre.